Tudo bem com vocês, tudo bem? A partir de agora o Jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim, edição de quarta-feira 14 de outubro de 2020 vamos às manchetes o Brasil tem 150,9 mil mortes 5,11 milhões de casos de Covid-19 Traficante André Rap é cliente de sócio e ex-assessor do ministro Marco Aéreo Caso Luísa Fonte. Modelo conversou com a mãe. e Pediu para sair do pinel. Lei que permite 40 pontos na CNH é sancionada. Presidente da Fundação Palmares. Exclui Marina Silva de lista de personalidades negras do Brasil. Universidade Desaparecida é encontrado morto na Baixada Tunência. Casal é detido ao ser flagrado fazendo sexo dentro. Urbão de Noronha Pedreiro rouba 2 mil reais de médico Durante o sexo com pau no arquipélago Caraca, hein? Eita a derruba a decisão TRE Que tornou o inelegível Estações BRT que seguem interditadas Sofrem com depredações e sujeira Na coluna TEC Futebol, Esporte Companhia Nadal vence Djokovic conquista 13º título João Lange Arroz e iguala a pedra, com 20 Grands Lens Cristiano Ronaldo testa positivo para a Covid-19 e desfalca Portugal Neymar comanda virada do Brasil em vitória sobre o Peru É, o Brasil depois de estar perdendo 1x0 e depois por 2x1 é, no jogo de terça-feira o Brasil né, o Brasil né, principalmente o Neymar traçalhou pelo Eva é, é. e fez o chorar pelo leite derramado então vamos lá Argentina quebra tabu de 15 anos e volta a vencer em La Paz 2 a 1 de virada Vasco encaminha acerto com o técnico português Ricardo Sapim. Flamengo amassa Goiás, vê o Tadeu brilhar e marca no último minuto. Na coluna Gaza, chega ao fim casamento de Tom Veiga, o Lou José e Sibele Costa. Marcela Magoan, tem conta em aplicativos de namoro e excluída. Vou envelhecendo, ficando mais vezga ainda. Acredita Cristiano Oliveira. Participou né? Na edição de segunda-feira do um programa Melhor agora com a Baiana E as segundas-feiras, às 15 vai contando. A pontada com pivô da separação de Gustavo Lima e você... Ah não, não, não. É De Gustavo Lima e Andressa Suita, Gabriela Couto se pronuncia nas redes sociais. Grávida! Marina Rio Barbosa posa com a mão na barriga no dia das crianças na coluna Notizap, e a universidade de Yale publicou o um estudo ontem que dá a hidroxicloroquina nível de evidência 1 no tratamento da Covid-19. Será mesmo? Vamos saber no Notizap. Ainda na coluna Notizap, será que milhares de cientistas e médicos provam fraude da Covid-19? E ainda, será que Pix é a marca da besta e veio para impor uma nova ordem mundial? Na coluna desta guitarra, menina de 5 anos confunde lubrificante com álcool em gel que leva da Vai. e leva para ferrados as mãos do pai. E a última no jornal André Lurim, uma piadinha para levantar o seu astral, para alegrar e o Jornal André Mourinho começa agora. Assim como os vírus, as fake news também evoluem. A cada dia, os criadores de notícias falsas usam novas tecnologias e ferramentas para montar e divulgar conteúdos falsos. Você já ouviu falar de deep fake? É uma ferramenta que se utiliza de sons e movimentos para criar vídeos falsos, além do que a edição já permitia. Por exemplo, dá para colocar na boca de um candidato palavras que ele nunca disse. Ou seja, hoje em dia não dá mais para acreditar nem no que a gente vê. Por isso, antes de cair no conto de uma foto ou de um vídeo falso, desconfie. Procure informações sobre o assunto em fontes oficiais, pesquise nos sites jornalísticos e de checagem de notícias e só compartilhe aquilo que você tem certeza que é verdadeiro. Quem espalha fake news prejudica outras pessoas, a si mesmo e pode estar cometendo um crime. Se for fake news, não transmita. Justiça Eleitoral, a justiça da democracia. Só quem faz parte da família faz de tudo para você ter crédito quando mais precisa. Aumentamos o limite para mais de um milhão de clientes na mesma semana. Conte com a Pernambucanos. Estamos juntos para o que der e vier. Na dúvida, não compartilhe. Você sabia que nem sempre a desinformação é uma mentira? Quando alguém quer manchar a imagem de outra pessoa ou espalhar um boato, pode compartilhar uma informação verdadeira, mas muito antiga e totalmente fora de contexto. Já imaginou ler uma notícia dizendo que o Aedes aegypti, o mosquito transmissor da dengue e de outras doenças, foi erradicado do Brasil? Mentira daquelas, né? Hoje pode parecer absurdo, mas isso já foi verdade. Em 1958, a Organização Mundial da Saúde considerou que o território brasileiro estava livre do mosquito. Por isso, sempre confira a data de tudo que receber. Na dúvida, não repasse para ninguém. Você é responsável pelo que compartilha. E você aí? É, você mesmo que está assistindo. Já deu seu like bem gostoso? Não, cara. Dê. Dê o seu like. Assim você vai fazer o canal André Morim crescer ainda mais. E fazer o André Mourinho ser mais conhecido nas redes sociais e nos meios de comunicação. Certo? Ah, já conhece o canal André Morim Não? Anota aí, ó. Canal André Mourinho. O canal cheio de vídeos até a fundo, certo? Canal André Mourinho, simples assim. Ah, já deu uma bada lá no sininho? Ative o sininho para receber as notificações do nosso jornal André Mourinho e dos vídeos aleatórios que eu gravo para vocês que me assistem no canal André Amor, tá bom? E agora as notícias, por favor. O Brasil tem 150,9 mil mortes e 5,11 milhões de casos de Covid-19. Número dos que se recuperaram da doença passa de 4 milhões e meio. O Brasil chegou a 150.998 mortes em razão da pandemia de covid-19. Nas últimas 24 horas foram registradas mais 309 mortes pela doença causada pelo novo coronavirus. No dia 12, o número de óbitos desde o início da pandemia estava em 150.998 Ainda há 2.400 falecimentos em investigação. Os dados estão na atualização do Ministério da Saúde, divulgada na noite desta terça-feira, dia 13. O balanço é consolidado com base em informações enviadas pelas Secretarias Estaduais de Saúde, a partir das ações de, tra de tratamento e monitoramento que desenvolvem. O número de casos acumulados totalizou 5.113.628. Entre é, segunda e terça. A Secretaria de Saúde acrescentaram nas estatísticas 10.229 diagnósticos positivos para a Covid-19. Até a segunda, o número de casos acumulados estava em 4.526.975. Ainda há 435.655 casos em acompanhamento. De acordo com o Ministério da Saúde, 4.526.975 pessoas já se recuperaram da doença. O número de casos e de mortes é menor nos domingos e nas segundas-feiras, por causa da limitação de sistematização dos dados de alimentação do painel do Ministério da Saúde pelas Secretarias Estaduais nos fins de semana. Nas terças-feiras, os números diários tendem a subir, pelo acúmulo de casos do fim de semana reportado neste dia. Com feiado de segunda-feira, nesta terça-feira os dados refletem um acréscimo menor do que a média dos últimos dias. Estados os estados que registram mais mortes são São Paulo 37.314 Rio de Janeiro é, me, mito, é, São Paulo 37.314 Rio de Janeiro 19.336 Ceará 9.140 Pernambuco 8.417 e Minas Gerais 8.145 as unidades da federação com menos casos são Roraima 670, Acre, 675, Amapá, 727, Tocantins, 1.012 e Mato Grosso do Sul, 1.449. Traficante André do Rep é cliente de sócia de ex-assessor do ministro Marco Aurélio. André do Rap é um dos líderes da facção criminosa primeiro comando da capital, PCC, e foi, morto, e foi solto no sábado por decisão de Marco Aurélio. O narcotraficante internacional André do Rap foi agido após ter a soltura autorizada pelo ministro do Supremo Tribunal Federal, STF, Marco Aurélio de Melo e cliente de uma advogada que tem como sócio um ex-assessor do magistrado, Ana Luísa Rocha Gonçalves, que assina o pedido de habeas corpus e integra o escritório Baldo Barbosa Advogados, pertencente a Eduardo Baldo Barbosa, que até recentemente assessorava Marco Aurélio no tribunal. A informação foi antecipada pela revista el eletrônica Cruzoé. André do Rep é um dos líderes da facção criminosa Primeiro Comando da Capital, PCC, e foi solto no sábado por decisão de Marco Aurélio. O ministro se valeu de uma regra nova na legislação brasileira que permite a anulação de prisões preventivas quando, após um prazo de 90 dias, a renovação delas não for solicitada. O presidente da STF Luiz Fux suspendeu, porém, a liminar concedida por Marco Aurélio, apontando a alta periculosidade do réu, condenado em duas instâncias. O plenário da corte vai julgar nesta quarta-feira, dia 14, se mantém a decisão de Fux. Mas o traficante do momento não se encontra ao alcance da justiça, já que se encontra, foi agido. No habeas Corpus, assinado por Ana Luísa Rocha Gonçalves, em 23 de setembro, não está registrada a informação de que ela é sócia no escritório Ubaldo Barbosa Advogados. A advogada informou apenas o endereço de seu escritório, sem denominá-lo. O endereço é igual ao de Ubaldo Barbosa Advogados. Uma sala específica, localizada em um edifício empresarial na Asa Norte, em Brasília. Uma decisão de dezembro do ministro Marco Aurélio cita informações prestadas pelo assessor Eduardo Baldo Barbosa. Em janeiro, Barbosa recebeu salário, mi... salário líquido de R$ 17.144,41. O último mês em que seu nome consta na folha de pagamentos do Supremo é fevereiro. Em 9 de março, Barbosa registrou a abertura do escritório de advocacia na Receita Federal. O site do escritório traz um aviso de que está em construção e informa no momento apenas o endereço, o telefone e o e-mail para o contato. A lei e o regimento interno do Supremo não proíbem que ministros julguem processos movidos por seus assessores. As regras de impedimento são previamente definidas e não incluem essa hipótese. Quando o julgador entende que não deve julgar um processo por questões de foro íntimo, ele pode se declarar suspeito, mas não há uma regra que preveja a suspeição. Questionado pelo cidadão, Marco Aurelio disse que não havia razões para que ele não atuasse no processo. O assessor Eduardo jamais foi meu amigo íntimo e o código de processo só revela impedimento quando se trata de amigo íntimo ou então parente, em primeiro, segundo e até terceiro grau. Nem em quarto grau há impedimento, afirmou o ministro. Já pensou? São 11 assessores. Se houver alternância, como deve haver, e eles saírem para advogar, vou ter de me dar por impedido nos processos que eles patrocinem? Melo repetiu uma frase que costuma citar. O acesso não tem capa, tem conteúdo. Normalmente advogados exibem no cabeçalho de suas petições ao Supremo o nome do escritório do qual fazem parte. No caso dos habeas corpus, assinado pela advogada Ana Luísa Rocha Gonçalves, não há essa informação. Caso de Luísa Afonso, modelo conversou com a mãe e pediu para sair do Pinel conta amigo. Jovem de 26 anos, liga quase todos os dias para o amigo pedindo para deixar o local. Ele conta que não existe previsão de alta. A modelo Luísa Fontes, de 26 anos, internada uma semana no Instituto Felipe Pinel em Botafogo, depois de ser encontrada desorientada na comunidade do Cantagalo, parece que já não vê a hora de sair, reencontrar familiares, amigos e se recuperar ao lado deles. A jovem, inclusive, conseguiu falar com a mãe, Lucine Fons, e pediu para sair da instituição. Mas, quando se trata de previsão de alta, Francisco de Assis, amigo da modelo, é categórico. Os médicos não trabalham com nenhum cronograma. Nesses casos de doença mental, o tempo, a impregnação do remédio e a paciência são fundamentais. Defende ele que conheceu Heloísa há aproximadamente dois meses. A mãe de Heloísa está preocupada com a filha e sabe que o melhor é aguardar. Que é, um, que é melhor aguardar em casa. A Luciene não tem dinheiro para vir. Não tem condições. A gente vai cuidando. E se tiver alta, aí a chamamos. conta assim sobre a Luciene, que mora na zona rural do município de Piranhas, em Alagoas. Francisco de Assis explica, que fala com frequência com a amiga. A Luísa me liga quase todo dia. É sempre perguntando. Vai me tirar daqui, irmão? Quando, quando vai me tirar daqui? Respondo. Minha querida, calma, você está sendo tratada. Depende dos médicos, diz ele que ouviu hoje da médica, quer dizer, naquele momento, né? Da médica que cuida da amiga, que a modelo está um pouco agitada. Quer saber se a mãe vai buscá-la. Mas sabemos que isso não vai acontecer, diz a Lafa. Assis disse que compreendeu o comportamento da amiga e pediu para deixar a unidade. Ninguém quer ficar preso. Como disse o psicólogo, ela ainda está meio fora da realidade. Aos poucos vai entrando na realidade. E entendo que o melhor é continuar o tratamento, conta ele. <laughs> Conheci o cunhado da Heloísa. Ele me pediu para buscar a mãe da Heloísa no aeroporto e levei para a minha casa. Lembra ele quando a amiga foi internada a primeira vez no Pinel? Na... Foi internada pela primeira vez no Pinel. Na primeira vez, a Heloísa estava muito machucada na cabeça, arranhada, com escoriações. No Pinel, cuidam muito bem. Todos são com... muito competentes, elogiou amigo. Não posso. É... É, é, dizer como me colocar como aquele mega amigo, mas estamos, minha mulher e eu, fazendo como amigos. Temos espírito cristão. Vemos que se ela não tiver ajuda, vai se perder, pode até morrer. Estamos tentando ajudar. diz A Cis a afirma que Luísa não pergunta sobre a filha de 7 anos com o modelo russo Vivian Birleano e sai em defesa da amiga quanto às acusações do ex dela sobre o um eventual abandono da menina. Botaram mentiras que ela abandonou a filha. Isso não é verdade. Ela lutou pela filha e perdeu a guarda da garota. Ele, Vivian, também perdeu a guarda. Como ele pode ter acusado de abandono se ele perdeu? A criança ficou em orfanato em Londres e hoje está sob os cuidados de uma família. Explica. Lei que permite 40 pontos na CNH é sancionada. Mudanças passam a valer 180 dias após a publicação da lei. O presidente Jair Bolsonaro sancionou nesta terça-feira, dia 13, a lei que altera o Código de Trânsito Nacional. Entre as mudanças está o aumento no número de pontos que é possível perder na carteira nacional de habilitação e a ampliação do prazo de validade da carteira de motorista. Segundo as novas regras, o limite de pontos passou de 20 para 40 pontos. Além disso, também dobrou o prazo de validade do documento, que agora será de 10 anos para condutores com menos de 50 anos. Para quem tem mais de 50 anos, segue valendo o prazo de 5 anos para a renovação. As mudanças passam a valer 180 dias após a publicação da lei. O presidente da Fundação Palmares exclui Marina Silva da lista de personalidades negras do Brasil. Segundo Sérgio Camargo, ela não tem contribuição relevante para a população preta no país. O presidente da Fundação Palmares, Sérgio Camargo, afirmou na tarde desta terça-feira, através de uma rede social, que excluiu o nome da ex-ministra do Meio Ambiente Marina Silva e ex-candidata à presidência da República da lista de personalidades negras da instituição. Segundo ele, Marina não tem contribuição relevante para a população negra do Brasil e disputar eleições não é mérito. Ele ainda acrescenta que o ambientalismo da ex-ministra do Meio Ambiente vem sendo questionado. E não é o foco das ações da instituição. Na publicação, ele também afirma que Marina Silva auto se autodeclara ne auto negra por conveniência política. Ele diz que não é um caso isolado, mas é, pois para ele outros nomes conhecidos também são pretos por conveniência. João Willis, Talia Petrone, Davi Miranda que é branco, e Preta Gil também são pretos por conveniência azar de vítima e de oprimido, rende dividendos, rende dividendos eleitorais, em alguns casos, financeiros, afirmou o presidente da instituição. Esta não é a primeira vez que o presidente da Fundação Palmares retira nomes da lista de personalidades negras. Em setembro, Camargo retirou o nome da candidata à Prefeitura do Rio e ex-governadora do Rio, a deputada federal Benedita da Silva, da lista da Fundação. A justificativa, mais uma vez, pela sua página oficial no Twitter, foi de que a petista responde a um processo por improbidade administrativa e de que seus bens foram bloqueados. Universitário desaparecido é encontrado morto na Baixada Fluminense. Só Deus para consolar nossos corações. Mesmo sem chão, eu acredito e confio no Deus que eu sirvo. E sei que ele vai me dar forças para suportar essa dor que está destruindo meu coração. Escreveu a mãe, Paula Tomé, em agradecimento à rede de amigos. Desaparecido cinco dias após sair de um shopping na zona sul do Rio de Janeiro, o universitário Marcos Vinícius Tomé Coelho de Lima, de 20 anos, foi encontrado morto em Nova Iguaçu, na Embaixada Fluminense. O corpo estava no Instituto Médico Legal, IML, aguardando reconhecimento. As buscas ao estudante mobilizaram dezenas de familiares e amigos nas ruas e redes sociais. De acordo com policiais militares, o corpo foi encaminhado à IML, após ser encontrado na manhã da última sexta-feira, na rua Senador Roberto Kennedy, no bairro na verdade, a Rua Senador Robert Candy, no bairro Engenho Pequeno, às margens da rodovia Presidente Dutra, em Nova Iguaçu. As circunstâncias da morte do estudante estão sendo investigadas pela Delegacia de Homicídios da Baixada Fluminense, HDF. A Delegacia deixa à disposição da população o telefone 21 98596 7442. Repetindo, 21 98596 7442, que é o telefone do WhatsApp. E ressalta a importância da colaboração com informações e denúncias, com garantia de total anonimato. Estudante do curso de farmácia na Universidade Federal do Estado do Rio de Janeiro (UFRJ), na verdade a Universidade Federal do Estado do Rio é UniRio, tá gente? Se for UFRJ seria a Universidade Federal do Rio de Janeiro. Marcos Vinícius desapareceu no último dia 8 de outubro, após sair em sua bicicleta de um shopping em Botafogo, na zona sul do Rio de Janeiro, onde acabava é de participar de um encontro em família. O desaparecimento do estudante teria ocorrido durante o percurso entre o centro comercial até o condomínio de mora, na URCA, a cerca de 2 km de distância. Provavelmente deve ser o FRJ, deve ser a Universidade Federal do Rio de Janeiro. Mas, enfim. Despedida. Na noite da última quinta-feira, Marcos Vinícius informou a família durante o um encontro no shopping que sairia mais cedo, pois pretendia ir a uma festa com amigos na Barra da Tijuca, na zona oeste do Rio de Janeiro. Na despedida, ele me disse que antes de seguir para a festa, ia deixar a bicicleta em casa e trocar de roupa. Dali, a nossa família seguiu para uma viagem. Ele não fez mais contato. Os amigos disseram que ele não chegou à festa, contou emocionada a comerciante Paula Tomé Coelho Moraes, de 38 anos, mãe do universitário, durante as buscas. Comoção nas redes sociais A morte do estudante causou forte comoção nas redes sociais, onde Marcos agregava centenas de seguidores. Só Deus pode consolar nossos corações. Mesmo sem chão, eu acredito e confio no Deus que eu sirvo e sei que Ele vai me dar forças para suportar essa dor que está destruindo meu coração. Agradeço a todos pelas orações e carinho nesse momento de dor. Postou a mãe, Paulo Tomé, em agradecimento a rede de amigos. UFRJ divulga nota de pesar. A UFRJ divulgou nesta terça-feira uma nota em que manifesta profunda consternação com a confirmação da morte do aluno. Reiteramos nossa dor e prestamos sinceras condolências à família e aos amigos, aos quais desejamos força e esperança neste momento profundo abalo, diz a instituição. No atual de Altamira, no Pará, Marcos ingressou no UFRJ no segundo semestre de 2017 e é estudante do curso de farmácia, vinculado ao Centro de Ciências da Saúde. A reitoria da universidade cobrou por investigações e criticou a violência que assola o estado do Rio. A UFRJ se une aos familiares e amigos do estudante neste momento de intensa dor e espera, confiante de que as autoridades policiais tenham êxito nas investigações que, embora não tragam Marcos de volta, darão resposta à sociedade fluminense que vive, dia após dia, como refém de uma violência que aparentemente não dá tréguas, dizem nota. Casal é detido ao ser flagrado fazendo sexo dentro de igreja. Homens de 39 anos e mulheres de 33 foram denunciados da PM por moradores que passaram em frente ao local. Um casal foi detido na madrugada desta terça-feira após ser flagrado fazendo sexo no interior de uma igreja católica em Mato Grosso. As informações são do portal G1. O homem de 39 anos e a mulher de 33 foram flagrados pela Polícia Militar após serem denunciados por moradores que passaram em frente à Igreja Matriz em São José dos Quatro Marcos, a cerca de 340 quilômetros de Cuiabá. Segundo relatos, um dos moradores teria sido até ameaçado de morte por chamar a atenção do casal. O casal foi levado até a delegacia da Polícia Civil por ato obsceno após serem flagrados sem as roupas de baixo e praticando sexo quando a PM chegou ao local. Sulubão de Noronha. Pedreiro rouba dois mil reais de médico durante sexo grupal no arquipélago. Pedreiro convividou a vítima para ter relações sexuais com ele e outros três homens, mas acabou fugindo com dinheiro. Um pedreiro foi acusado de roubar dois mil reais de um turista de São Paulo em Fernando de Noronha, em Pernambuco. O crime teria acontecido enquanto a vítima tinha relações sexuais com o suspeito e outros três homens na madrugada do último domingo. A polícia, civil, a polícia civil prendeu o suspeito. A vítima é um médico que diz ter sido abordado pelo grupo com a oferta de uma relação sexual. A conversa ocorreu na, na pousada em que ele estaria hospedado e ele teria consentido. O grupo levou o médico para um terreno baldio e, após ele ficar nu, o pedreiro pegou uma pochete que estava com a quantia em dinheiro e saiu correndo. A vítima perseguiu o pedreiro até que o suspeito tenha da a bolsa pelo caminho, levando os dois mil reais. A polícia civil conseguiu localizar e deter o pedreiro em flagrante. O suspeito passou por uma audiência de custódia e irá responder pelo furto em liberdade. TSE derruba a decisão TRE que tornou Crivella inelegível. Liminar a favor do prefeito do Rio, candidato à reeleição, foi proferida nesta segunda-feira. O candidato à reeleição a prefeito do Rio, Marcelo Crivella, do Republicanos junto com Podemos, Patriota, PRTB, PMN, Progressista, Solidariedade e IPTC, obteve na noite desta segunda-feira, dia 12, no Tribunal Superior Eleitoral, TSE, suspendendo a decisão do Tribunal Regional Eleitoral, TRE do Rio, que havia votado sua inelegibilidade. A liminar foi concedida pelo ministro Mauro Campo Belmarques, relator do pedido feito pela defesa de Crivella. Com a liminar, o candidato Marcelo Crivella deve ter seu registro de candidatura deferido e poderá concorrer à reeleição ao cargo de prefeito do Rio. A decisão liminar é válida até o julgamento do mérito em plenário. O TRE comentou que, quanto à repercussão da de decisão sobre a candidatura de Crivella, é preciso, é preciso aguardar o julgamento do registro pelo juízo da 23ª Zona Eleitoral. Crivella foi julgado inelegível no dia 24 de setembro após a decisão unânime de desembargadores do TRE. A corte analisou dois processos em que Crivella é acusado de ter cometido crimes de abuso de poder político e religioso na realização dos dois eventos em 2018. A reunião do Café Comunhão, que ficou conhecido como Fala, fala com a Márcia, e uma cerimônia na Colúmbia em que Marcelo Rode Crivella, filho do prefeito, foi apresentado como pré-candidato a deputado. Na decisão, o ministro Mauro Campo Belmarx. Aponta que é imprescindível a existência de provas robustas e incontestes para a configuração da conduta vedada e da prática de abuso do poder político. Embora seja possível o uso de indícios para a comprovação dos lícitos, a condenação não pode se fundar em frágeis relações ou, ou em presunções, especialmente em razão da gravidade das sanções impostas. Estou tão feliz. No fundo, eu senti que o TRE do Rio resolveu pegar o prefeito como exemplo. Não pode ter bagunça. Há dois anos eu fui a uma reunião do meu filho com 50 pessoas e já foi investigado pela CPI da Câmara e fui inocentado, mas tinha me dado uma inelegibilidade. Ah, não! O Crivelo disse assim. Estou tão feliz. No fundo eu senti que o TRE do Rio resolveu pegar o prefeito como exemplo. Não pode ter bagunça. Há dois anos eu fui a uma reunião do meu filho com 50 pessoas que já foi investigada pela CPI da Câmara. E eu fui inocentado, mas tinha me dado uma inelegibilidade. Uma medida pesada, dura, duríssima, só para ir a uma reunião. Meu filho perdeu a eleição. Qual o abuso de poder político se o candidato perdeu? Então não prova! Não tem gravidade, não tem escala, disse Crivella após a nova decisão do TSE. O candidato à reeleição acrescentou. Eu acreditei, eu acreditei que aquele foi um recado para todos os candidatos a prefeito e vereadores sobre como seriam duríssimos. Não pode quebrar a lei. Fui pego como exemplo. Quando chegou ao TRE, consegui essa liminar. Estou muito feliz. Fez-se justiça. Aquelas pessoas que diziam que o Crivella estava inelegível e não podia concorrer isso dava problema nas pesquisas. Agora não tem mais isso. Podem escolher o que vem, porque não está mais inelegível. Ponto. Agradeço muito a Deus. Ao ministro Campio, que foi o relator. Ao nosso advogado Admar. Agradeço muito a Deus. Acho que foi feita a justiça. Estações do BRT que seguem interditadas, sofrem com depredações e sujeira. Reforma prometida pela SMTR não veio e afeta dia a dia de passageiros. O consórcio informou que atualmente 32 estações estão fechadas por conta de atos de vandalismo e furto de equipamentos. O cenário é de destruição e abandono. Há acúmulo de lixo, ferrugem e marcas de depredações por toda a parte. Este é o panorama da estação Vila Cosmos, do BRT Transcaioca, uma das 54 corredores pressos que estão interditadas por conta de atos de vandalismo e furtos. Uma reforma prometida em agosto pela Secretaria Municipal de Transportes, SMTR, não veio e impacta diretamente milhares de cariocas que utilizam o transporte. O dia acompanhou o trabalho de um funcionário da empresa no local que fazia a manutenção e retirando a sujeira, enquanto as obras não acontecem. De acordo com a concessionária, o número total de estações fechadas é o resultado da soma de 32 estações interditadas por conta de atos de vandalismo e furto de equipamentos, e mais 21 estações em razão da violência e depredação constante. 20 localizadas no eixo da Cesárea de Melo e a Estação Otaviano, no corredor Transcarioca, além da Estação Interlagos, no Transoeste, fechada em setembro, por conta do acidente envolvendo um modal que invadiu o local. O problema afeta o dia-a-dia dos passageiros, como o porteiro Fábio de Souza Rodrigues, de 39 anos. Ele relatou que a estação Vila Cosmos está fechada há mais de seis meses e os moradores precisam andar a pé até a estação Vicente Carvalho. Já faz mais de seis meses que a estação de BRT Vila Cosmos está fechada. A explicação da concessionária foi que devido à pandemia de Covid-19 e com pouco movimento de usuários, seria melhor fechar algumas estações temporariamente. Neste período, a estação Vila Cosmo foi totalmente vandalizada e até agora nenhum sinal de reforma. Para nós moradores é terrível, pois temos de andar a pé até a estação de Vicente Carvalho, relatou Fábio. Na estação Cardoso de Moraes, em Olaria, a cena se repete. Portas quebradas, pedaços de vidro espalhados pelo chão, lixo acumulado e ambiente totalmente depredado. O BRT informou que essa é uma das 32 estações que permanecem fechadas e ainda sem previsão de reabertura. Em agosto, o BRT anunciou a reforma de 21 estações que sofreram um ato de vandalismo após uma cobrança da Prefeitura do Rio por meio da Secretaria Municipal de Transporte. Em algumas delas, como o caso de Vila Cosmos e Olaria, não há previsão para o início das obras. No Corredor Transoeste, permanecem fechadas as estações Rio Mar, General Olímpio, Cajueiros, Vendas Varanda, Embrapa, Dom Bosco, Recanto das Garças, Guiomar Novaes, Nova Barra, Bem-vindo de Novaes, Guinhar, Gelson Fonseca e Golfo Olímpico. No corredor, Trans... no corredor Transolímpica, as estações Catedral do Recreio, Tapebuias, Outeio Santo e Minha Praia também estão interditadas. Já no corredor Transcarioca, são elas Praça do Bandolim, Recanto das Palmeiras, André Rocha, Pinto Teles, Vila Queiroz, Marambaia, Vila Cosmos, Praça do Carmo, Ibiapina, Guaporé, Cardoso de Moraes, Olaria, Pedro Táxi, Divina Providência e Arroio Pavuna. A concessionária informou que no corredor Transoeste, a estação Santa Mônica Jardins, Barra Shopping, Parados, Bosque, é, deve ser Parador, né? Barra, parados, barra Shopping, né? Bosque da Barra e Parque das Rosas foram reformados. Já as estações Rio Mar, General Olímpio, Cajueiros, Vendas de Varanda, Embrapa, Dom Bosco, Recando das Garças, Guilmar Novaes, Nova Barra, Bem-vindo, Janvais, Guinhar, Gelson Fonseca e Golfe Olímpicos é, seguem fechadas. O total de ocorrências de furtos de equipamentos de janeiro a setembro de 2020, conforme a empresa, foi de 568 e aumentou em comparação ao mesmo período do ano anterior, que foi 354. Ainda segundo o BRT, normalmente a prática do furto vem precedida também de um ato de vandalismo. Os criminosos costumam depredar as estações para roubar cabos elétricos e outros itens, como perfis de alumínio, BB-12 e fitas de LED, além de vandalizar catracas, bilheterias e vidros. A equipe de um dia também esteve na estação registrada do Corredor Transcarioca, reformado e entregue no dia 23 de setembro. A estação segue funcionando perfeitamente, mas alguns usuários de transporte insistem em não sair pela porta principal, forçando o motor da porta automática lateral. A porta dos fundos permanece fechada e, com isso, os usuários forçam o vidro da estação para sair pela lateral da plataforma. Nas mesmas imagens, um camelô também esperou o articular sair para entrar dentro da estação pelo lado de fora. Dois passageiros foram abordados pela equipe de reportagem e afirmaram que o serviço estava funcionando bem, mas preferiram não dar entrevista. A estação registrada foi reaberta após cinco meses fora de operação. De acordo com a concessionária, a estação estava totalmente depredada e, mesmo durante as obras, a estação foi furtada duas vezes, o que adiou a conclusão da reforma. No reparo, também foram necessárias reformas na bilheteria e instalação de novas catracas. Em nota, a Secretaria Municipal de Transportes lamento, informou que lamenta e acompanha os episódios de vandalismo e a consequente reforma das mais de 20 estações atingidas do BRT, ao tempo em que os casos sejam recorrentes e acabem por atrasar os trabalhos de recuperação que estão sendo empreendidos. Até o momento, 23 estações já foram reformadas, e devolvidas à população, como Santa Eugênia, Novo Leblon, Riviera, Mercadão, Rede Tenha 1 e Tenha 2 e Curicica. A iniciativa para a restauração dos equipamentos do BRT Rio é louvável e está alinhada às diretrizes da SMTR no sentido de proporcionar melhores condições e conforto aos usuários do modal, informou a STMTR. É importante destacar a importância da cooperação dos usuários para manter o bom estado das estações e terminais. Se os equipamentos não forem usados de forma responsável e consciente, os passageiros poderão ser afetados pela suspensão dos serviços para a necessária reforma do local, afirmou a Secretaria. Nadal Vence Djokovic conquista o 13 º título de Roland Garros, igual a Federer com 20 Grand Slams. Espanhol não deu chance ao sérvio e chegou à centésima vitória no Saibro de Paris. Colando grande campanha em Roland Garros, Rafael Nadal atropelou Novak Djokovic e venceu a grande final por 3 6 a 0, parciais de 6-0, 6-2 e 7-5 em 2 horas e 43 minutos. O espanhol conquistou o 13 título do Aberta França na carreira. <coughs> Recordista de título de Alain Garros, Nadal também iguala os 20 títulos de Grand Slam de Roger Federer. O espanhol está com 34 anos, enquanto o suíço completou 39 em agosto. Já Djokovic, atual número 1 um do mundo, está com 33 anos e acumula 17 vitórias em torneios de esporte. A vitória deste domingo foi a 27 sétima de Nadal em 56 confrontos contra Djokovic. A rivalidade entre eles é a com o maior número de partidas na era aberta do tênis masculino. O sérvio ainda lidera o confronto com 29 triunfos no total. Em nove finais de Grand Slam, Nadal passa à frente com 5 a 4. No Saibro, amplo domingo espanhol, com 18 vitórias e apenas 7 derrotas. Cristiano Ronaldo testa positivo para a Covid-19 e desfalca Portugal. Atacante português esteve em campo no último domingo no empate contra a França por 0 a 0, mas não está relacionado para o duelo contra a Suécia nesta quarta-feira. Cristiano Ronaldo testou positivo para a Covid-19 está descartado do segundo jogo de Portugal pela Liga das Nações, da UEFA, segundo o jornal A Bola. O atacante da Juventus participou do confronto contra a França no último domingo, mas não estará no elenco para o duelo contra a Suécia nesta quarta-feira. Por conta da contaminação, é possível que o português também perca os dois primeiros jogos da a senhora, e aí o Ventos, né? Na Liga dos Campeões contra o Dinamo de Kiev, no dia 20 de outubro, e Barcelona, no dia 28 de outubro. Além disso, o atacante deve ficar de fora das partidas contra o Cotone e Verona pelo Campeonato Italiano. Agora estou me lembrando que é, parece nome de torradinha, né? aquele pãozinho pequeno, aquele, aquela torradinha pequenininha. Então. Neymar comanda virada do Brasil em vitória sobre o Peru. No quinquagésimo jogo, sob o comando de Tite, Neymar ultrapassa Ronaldo Fenômeno na lista de artilheiros da seleção. Neymar passou em branco na goleada por 5 a 0 sobre a Bolívia na Neoquimica Arena, mas não contra o Peru. Na vitória de virada por 4 a 2 sobre o Peru em Lima, o Camisa 10 comandou a seleção com três gols. Richarlison marcou o outro gol do Brasil que segue com 100% de aproveitamento nas eliminatórias da Copa do Mundo de 2022 no Qatar. Com os três gols marcados, Neymar passou o Ronaldo Fenômeno e agora com 63, só está atrás de Pelé com a Amarilinha. Com rostos conhecidos do torcedor brasileiro, caso de Giotto, ex-Vasco, Trauco, ex-Flamengo e Advíncola, ex-Ponte Preta, a seleção peruana fez valer o mano de campo nos primeiros minutos de bola rolando. Aos 5, Carijo aproveitou a bola mal espirrada por Marquinhos e acertou uma bomba no canto direito sem chance de defesa para o Everton. Machucado, o goleiro saiu pouco depois para a entrada de Rodrigo Caio e não viu Doramado Firmino quase empatar. Mérito para grandes defesas de Gajesse. Um problema recorrente, mesmo com a goleada, por 5 a 0 sobre a Bolívia na sexta-feira. Faltou velocidade na transição. Felipe Coutinho, mais uma vez, teve dificuldade para executar a função e não contou com o apoio de Casemiro e Douglas Luiz, muito recuados na missão. Com paciência no ritmo ditado por Neymar, a seleção foi à frente. Aos 25, ele converteu com muita categoria o próprio pênalti sofrido. O gol anulado após a marcação de impedimento de Richarlison impediu a virada, novamente com outro gol do Camisa 10. Assustado com a Blitz, a seleção peruana controlou o jogo até o fim do primeiro tempo. Na volta do intervalo, no entanto, colocou as mangas de fora logo no início. O Everton fez grande defesa para evitar o gol de Trauco, mas o goleiro nada pôde fazer para defender a finalização de Tapia, aos 13. O desvio em Rodrigo Caio foi fatal, mas a falha começou na falta de marcação na bola aérea havia cobrança de lateral. Na falta de velocidade, o Brasil chegou ao empate, mais uma vez na bola parada. Da cobrança de canteio de Neymar, Firmino desviou para Richarlison ao empatar aos 18. Tite resolveu mexer para potencializar a saída de bola com Everton Ribeiro e Everton Cebolinha no lugar de Coutinho e Firmino. Caçado em campo, Neymar foi derrubado por Sambrano dentro da área. Na cobrança de pênalti, ele virou para o Brasil aos 37. Foi o 63 gol do atacante pela seleção, que ultrapassou o Ronaldo Fenômeno com 61. E agora está apenas atrás de Pelé, com 77. Na boa jogada de Cebolinha e Everton, que acertou a trave, Neymar, livre, aproveitou o rebote para marcar o terceiro no jogo e o quarto do Brasil. E o jogo, além de ter sido transmitido pelo E-Plus, pelo, é, né? que, é que é um canal é, do esporte interativo, foi transmitido em TV aberta pela TV Brasil. É! Ó, e foi de última hora, viu? Aliás, o Brasil deixou o Peru chorando pelo Leite de Amar. Então... Ai, ai, ai. A Argentina quebra tabu de 15 anos e volta a vencer em La Paz, 2x1 de virada. Desde 2005, os argentinos não venciam na cidade boliviana. A Argentina superou os problemas naturais de atuar em La Paz na altitude de 3.640 metros e venceu a Bolívia por 2x1 de virada nesta terça-feira em duelo válido pela segunda rodada das eliminatórias sul-americanas para a Copa do Mundo do Catar em 2022. Com resultado, os argentinos que haviam vencido o Equador por 1x0 na estreia chegam aos seis pontos ganhos, enquanto os bolivianos, goleados pela seleção brasileira na primeira rodada, seguem sem pontuar. As duas seleções voltam a jogar como anfitriões em 12 de novembro. A Argentina recebe o Paraguai, enquanto a Bolívia até pela frente o Equador. Equador é, é, é peneiro. Como quase sempre acontece em La Paz, a Bolívia iniciou melhor o melhor jogo, ao imprimir um ritmo forte. A Argentina tentou manter a posse de bola e apostou nos chutes de longe para aproveitar a bola rápida, mais leve, por causa do raio efeito, por causa da altitude. O atacante Marcelo Moreno foi a referência dos donos da casa e se apresentou bem, tanto nas tentativas de fora da área como no jogo aéreo. E foi de cabeça que o jogador do Cruzeiro abriu o placar aos 23 minutos após falha na marcação argentina. Messi, sumido na primeira parte dos primeiros 45 minutos começou a aparecer mais no jogo, o que evidentemente melhorou a produção argentina, mas o empate foi em um lance de distribuição e força, não de técnica. Lautaro Martinez não desistiu de brigar pela bola e conseguiu travar um chutão do zagueiro Carrasco para conseguir o um empate aos 44 minutos. No segundo tempo, Messi apareceu mais no jogo e criou boas oportunidades para os seus companheiros. Foi dele o início da jogada após a da zaga boliviana. A bola chegou a Lautaro, que serviu Correa. 2 a 1. Daí para a frente, a maior categoria argentina fez a diferença. O terceiro gol sempre esteve mais perto do que o empate boliviano. Marcelo Mourão chegou a discutir com Messi após o final do árbitro e recebeu o cartão amarelo. Vasco encaminha acerto com o técnico português. Ricardo Sapinto Português tem conversas adiantadas Para ocupar o lugar de Ramon Menezes O Vasco está muito próximo De acertar a contratação técnico Português, Ricardo Sapinto O comandante tem negociações Avançadas com o clube Há um acordo verbal E faltam detalhes Há um acordo verbal e faltam detalhes Para o ser confirmado como novo treinador Da equipe São Januário Cruz Maltino planeja definição e anúncio ne... Ainda nesta terça-feira nós estamos chegando. A, quer dizer, no caso, é, um dia anterior, né, a quarta-feira, né? Que é a gravação do jornal. Nós estamos chegando a Portugal porque estávamos numa reunião na Grécia com outro clube e rompemos essa negociação por causa do Vasco, afirmou o Cajada, empresário do técnico. Conhecido pelo estilo participativo à beira do gramado, Ricardo Sapinto foi jogador e teve destaque no Sporting de Lisboa e na seleção portuguesa. Além disso, acumula passagens como técnico na Grécia, Sérvia, Arábia Saudita e Bélgica. Seu último trabalho foi no Sporting Braga, no ano passado. Flamengo amassa Goiás. Vê goleiro Tadeu brilhar e marca no último minuto. O gol da vitória rubro-negra saiu nos acréscimos, aos 52 minutos, com Pedro, que fez dois e garantiu os três pontos em casa. Em dias de forte calor aqui no Rio de Janeiro, o Flamengo manteve a temperatura alta no Maracanã e protagonizou uma boa exibição diante de Goiás, em partida válida pela 11 rodada do Campeonato Brasileiro. Em Noite Inspirada de Pedro, que fez dois gols, o Rubro-Negro venceu o Esmeraldino de virada por 2 a 1, um, com camisa 21 marcando no último minuto. Vinícius Lopes descontou para os visitantes. O primeiro tempo começou com o Goiás, quase abrindo o placar. Após a jogada de Keco pela direita, a bola sobrou para Shailon. O Camisa 17 cruzou para Rafael Moura, cabecear próximo da trave esquerda de Hugo. No minuto seguinte, foi a vez de Flamengo quase balançar a rede. Bruno Henrique recebeu de Thiago Maia, fez boa jogada pela esquerda e rolou para Pedro finalizar de primeira, mas Tadeu fez ótima defesa. O Rubro Negro continuou pressionando e quase marcou, mas dessa vez com Bruno Henrique. Após boa troca de passes, Michael cruzou na cabeça do Camisa 27 que mandou por cima do gol. Apesar do bom momento do Rubro Negro, foi Esmeraldino quem abriu o placar. Daniel Bessa acertou um lindo passe para Vinícius Lopes finalizar com muita categoria no canto do gol de Hugo e comemorar dançando. O Flamengo não se abalou e continuou pressionando o adversário. Arão, em chute de longe, quase marcou. Em seguida, foi a vez de Pedro levar perigo ao gol de Pedro em tentativa de bicicleta. O Goiás com vantagem no placar recuou e deu mais espaço ao time de Domenech, que não deixava o rival respirar. Thiago Maia recebeu um bom passe, levou na linha de fundo e rolou para trás. Michael chegou finalizando, mas pegou mal na bola. No lance seguinte, aos 38 minutos, Tadeu nada pôde fazer. Bruno Henrique recebeu em velocidade e tocou na medida para Pedro, que bateu de primeira e empatou o jogo. Depois do gol, Flamengo manteve a postura, e pressionando. Após boa troca de passes, Felipe Luiz recebeu a ponta esquerda e arriscou o chute, mas mandou na rede pelo lado de fora. No último minuto do primeiro tempo, Bruno Henrique comemorou o meu gol, mas o VAR jogou um banho de água fria no atacante. Michael fez o cruzamento perfeito para o Camisa 27, que cabeceou para mais um milagre do goleiro Esmeraldino. Os rubro-negros alegaram que a bola entrou antes de o Camisa 1 tirar, mas o árbitro de vídeo verificou que não. Ao todo, foram 16 finalizações do time Carioca. No segundo tempo, o roteiro foi o mesmo, com o Flamengo amassando o Goiás praticamente um treino de ataque contra a defesa. O Esmeraldino tentou de todas as maneiras segurar o um empate fora de casa. O time de Henderson Moreira adotou postura totalmente defensiva e viu o Rubro Negro perder inúmeras oportunidades, inclusive colocar a bola na trave. Pedro recebeu pela direita e fez um bom cruzamento para Bruno Henrique, que subiu no terceiro andar e cabeceou com força no travessão. Depois, foi a vez de Pedro. Após cobrança de canteiro, camisa 21 cabeçou com liberdade e o goleiro saltou para fazer mais uma grande defesa. Cansado, o time do Flamengo mostrou desgaste físico e abusou do chuveirinho na área, mas sem sucesso. O técnico do Manic, que poderia fazer até cinco substituições, fez apenas uma alteração, tirando Gerson e colocando Lincoln, que não foi bem nos minutos em que esteve em campo. Mesmo diante de todos os esforços do Goiás, o Flamengo, que fez 27 finalizações, conseguiu a virada com Pedro no último minuto de jogo. A Arama de fora da área. A bola encontrou o atacante que dominou, viu Rafael Moura dar condições e bateu colocado sem chance para Tadeu. Após a bola na rede, o árbitro apitou o fim do jogo. <music> Chega ao fim o casamento de Tom Veiga, o Lô José e Cibele Costa. Eles não estão juntos há cerca de um mês. O casamento de Tom Veiga, o Lô José e Cibele Hermínio Costa chegou ao fim após oito meses. Estamos separados há um mês. Infelizmente, não deu certo, disse Cibele ao UOL. A semana de casamento aconteceu em janeiro deste ano aqui no Rio. No perfil do investidor, já não é mais fácil com o Tom. O perfil do intérprete do Lô José... É privado. Após a separação, Gisele não conseguiu mais contato com o Tom. Não conversamos até hoje, não sei falar. Foi informado apenas pela advogada. Nós brigamos, aí saiu de casa, depois de receber a ligação dela, pedindo para sair de casa com meu filho, disse Sibélia, coluna F5 da Folha de São Paulo. Cibele é mãe de Pedro, de 9 anos, fruto de um relacionamento anterior. O casal se conheceu em um restaurante na Barra da Tijuca, na zona oeste do Rio. Cibele contou na ocasião que estava em uma mesa com amigas e Tom estava em outra mesa. As pessoas começaram a interagir e, de repente, Tom veio até a mesa. Um tempo depois, todos foram embora e nós continuamos lá batendo papo e rindo por lá, até sermos expulsos com muita elegância do local, disse. Antes de Cibele, Tom Veiga foi casado com Alessandra Veiga. Eles ficaram juntos por 14 anos e têm uma filha. O casamento terminou há dois anos. Marcela Magoa tem conta em aplicativos de namoro excluída. Para de denunciar minha conta, sou eu sim, disse ela. Marcela Magoa contou que teve sua conta em um aplicativo de relacionamento excluída através do Twitter nesta, nesta terça-feira. Eu que fui, e eu que fui cancelada pelo Tinder Brasil. Gente, denuncie denunciar minha conta, sou eu sim, escreveu a médica. Vou envelhecendo e ficando mais vesga ainda, acredita Cristiano Oliveira. A atriz, no entanto, diz que não tem problema com isso. Cristiano Oliveira revelou que está ficando mais vesga com o passar do tempo. Em entrevista ao programa Melhor Agora, de Mariana Godoy na Banja, na última segunda-feira. Durante o um bate-papo, a atriz diz que lida bem com a situação. Eu sempre ri muito disso. Digo que sou extrática por força do hábito, mas não tenho estrabismo. Eu tenho uma anomalia na pele do olho que cobre um pedaço do branco. Mas acho que vou envelhecendo e ficando mais vesga ainda. Me vejo em força e fico muito vesga, afirmou, afirmou aos risos. Bom, lembrando que este é o seu jornal, André Morim jornal que é cheio de notícias até o fim. Apontada como pivô da separação de Gustavo Lima e Andressa Suíta, Gabriela, Gabriela Couto se pronuncia nas redes sociais. Nunca precisei de, canso, de cantor sertanejo para me promover ou destruir famílias de ninguém, disse a jovem. Apontada como pivô da separação de Gustavo Lima e Andressa Suíta, Gabriela Couto negou ter tido envolvimento com o sertanejo através de seu Instagram Stories nesta terça-feira. No entanto, ela afirmou ser amiga do cantor. Nos vídeos... A jovem afirmou ter sido, ou melhor, ter tido sua conta do Instagram hackeada e que já acionou seus advogados e abriu um boletim de ocorrência para apurar o caso. É extremamente desagradável ter que vir aqui me expor. Eu nunca tive o intuito de ser famosa, ganhar seguidor, ficar conhecida por esse tipo de notícia. Vou ser clara e acredito ser cabível me pronunciar. Diante de uma injustiça, a gente não deve se calar. Nunca fui covarde e não vou ser agora. Tem uma moral, uma ética, uma família, princípios. Minha conta do Instagram estava desativada desde 17 de setembro. E domingo foi surpreendido por uma ligação da minha avó, perguntando se eu estava com o Gustavo. E várias mensagens no WhatsApp me perguntando sobre uma postagem. E eu voltei para o Instagram. Começou ela. Gabriela contou que acredita que a pessoa que invadiu sua rede social seja próxima a ela. Quando voltei, não tinha nada no meu story. E minha vida seguiu normalmente. Hoje estava trabalhando, sempre trabalhei muito, nunca precisei de cantor sertanejo para me promover ou destruir a família de ninguém. As pessoas que me conhecem sabem o que eu acredito e falo sobre o sacramento que é o matrimônio. A pessoa que invadiu meu Instagram é próxima a mim e ela foi tão ingênua que postou uma foto da Ferrari que apareceu num pé masculino que é primo do Gustavo. Imediatamente após a equipe do Gustavo e minha advogada serem informados, eu recebi uma mensagem do perfil de fofoca que postou a história. Ela, diz, ela ainda diz que espera que a justiça seja feita. Quero deixar bem claro que não tem nada a ver com isso. As pessoas que estão envolvidas têm de pagar de certa forma. No mínimo, tendo luz de cabeça com o advogado porque mexeram com quem estava quieto. É isso que dá quando fazem esse tipo de coisa para se comover. Para encerrar este assunto, quero deixar bem claro que a grande maioria das mensagens que recebi aqui. Hoje me xingando, me comparando com a Andressa Suíta, duvidando da minha fé, a grande maioria vem de mulheres e podemos constatar o quanto que o movimento feminista é uma ideologia diabólica que só serve para defender as mulheres de esquerda. Acho que é mais do que claro que eu nunca apoiarei um movimento tão sujo quanto este. Grávida Marina Rio Barbosa posa com a mão na barriga no Dia das Crianças. A atriz estava ao lado de amigas que já são mães. Marina Rio Barbosa posou, postou várias fotos em comemoração ao Dia das Crianças no Instagram nesta segunda-feira. A atriz divulgou nos stories uma foto em que aparece ao lado das amigas Luma Costa, que já é mãe, e Suzana Sandoval, que está grávida. O que, intrigou, o que intrigou os internautas foi o fato de que Marina posou com a mão na barriga, levantando especulações de que ela também poderia estar grávida. A atriz também aproveitou para homenagear o afilhado Dudu. Neste 12 de outubro, uma homenagem às crianças com o meu afilhado Dudu. Ter ele na minha vida é tão especial e eu acho que eu nunca conseguiria agradecer. LumaCostaA, L. Martins Moraes. Por esse presente que levarei para a vida toda, escreveu na legenda de uma das fotos. Biel, Carol, Mariano e Thaís são indicados à roça. Biel é vetado à prova do fazendeiro pelo peão Mariano. Poder da chama verde altera os rumos da roça desta semana. A terça-feira, dia 13, foi quente e teve a formação da quinta roça desta temporada de A Fazenda 12. A fazendeira Luísa indicou a Thaís. Já os participantes da sede votaram cinco vezes na Carol, que chamou Bial da Baia para formar o trio. E o fogo no feno teve de lá para cá. E a dinâmica do Resta 1 colocou Miami na berlinda. A prova de fogo, que teve o Lipe como vencedor, soube antes de começar a votação quais poderes haviam disponível para. É... Para ele, no lampeão do Poder. O peão escolheu ficar com o poder, poder da chama vermelha e assim conseguiu ficar imune nessa votação junto ao Lucas. Ao mesmo tempo, delegou o poder da chama verde para Lucas. Com isso, o peão pôde trocar os quatro peões da baia por quatro da sede. Neste caso, saíram de lá antes da votação Jojo Todinho, Juliano Célia, Stephanie Beis e Thaís. Thaís. Reis foram para os seus lugares Biel, Maiano, da dupla Moraes Maiano, Matheus e Vitória Vilarim. Contudo, os peões Carol, Maiano e Thaís vão disputar a prova do Fazendeiro nesta quarta-feira, dia 14, para escapar de uma possível eliminação na quinta-feira, dia 15. Maiano decidiu vetar Biel na dinâmica. A Universidade de Yale publicou um estudo ontem que dá hidroxicloquina nível de excelência 1 no tratamento da Covid-19. A Universidade de Yale, nos Estados Unidos, concluiu um estudo que prova que a hidroxicloquina é segura e eficaz. O trabalho saiu ontem. Coloca a medicação no nível de evidência 1 para tratamento da Covid-19. A panda, a EMEA, surgiu na China. Passou pela Europa, chegou ao Brasil. Arrasou o Brasil. Está a ref... Está arrefecendo, e tem gente falando que a hidroxicloquina é a solução contra o covid 19. O mais chato disso é que a tese falsa é baseada em pequenas histórias falsas que forçam desmentidos é, do mais do mesmo. A última história que circulou online dá conta de que a Universidade de Yale, nos Estados Unidos, concluiu que a hidroxicloquina é segura e eficaz contra a covid 19. Isso teria ocorrido ontem. E coloca a medicação nível de evidência 1 no tratamento contra o coronavírus, ou seja, contra o choronavírus, desculpa, contra o Ou seja, seria a prova de que a cloroquina ou hidroxicloroquina cura o Covid-19. Confira a mensagem que circula online. Saiu ontem. Então, a tão esperada meta-análise chegou. O trabalho da Universidade de Yale, nos Estados Unidos, do PhD Dr. Harvey Rich, conclui que o uso da hidroxicoloquina é seguro, além de ser efetivo na diminuição de infecção, hospitalização e morte. Sabem o que isso significa? Que em conjunto com os mais de 111 trabalhos observacionais, esse trabalho dá o tão exigido nível de evidência 1 para o tratamento da Covid-19, com recomendação A. E pasmem, menos de 10% das medicações do mundo todo tem esse nível de recomendação. E agora a Sociedade Brasileira de Infectologia? E agora a imprensa? Vão se retratar e humildemente pedir desculpas pelo genocídio, pelo qual foram responsáveis ao se misturar política com medicina. Agora vamos falar sério. Será que a Universidade de Yale divulgou ontem estudo que prova que hidroxicloquina é segura e eficaz? Como vocês, viram, como vocês viram, já teve gente falando, e agora? A imprensa, e agora a imprensa, vão se retratar. Infelizmente a única correção que teremos fazer É em relação à mensagem em si Não é verdade que a Universidade de Yale Publicou qualquer estudo ontem E também não é verdade Que há evidências científicas De que a hidroxicloroquina cura a Covid-19 O primeiro ponto está no histórico De informações falsas que tentam fazer Com que a tese que aponta que a hidroxicloroquina É eficaz contra a Covid-19 Qual é? Ou, é, ou colhe, né? O primeiro ponto está no estoque de informações falsas que tentam fazer com que a tese que aponta que a hidroxicloquina é eficaz contra o Covid-19 colhe. Já admitimos informações falsas que apontavam que a Novartis havia dito que o remédio é eficaz, que a França havia dado braço a torcer, que Senegal é um exemplo de combate à doença, que a FDA havia liberado tratamento para todos, e o um estudo que mostra que a cloroquina não é eficaz é fraudado. Temos. <laughs> O site do Aço org tem até um vídeo falando sobre um desses temas. Para além disso, a mensagem em si carrega algumas características de boaço online. Ela é vaga, alarmista e tem erros de português. Ela até cita uma fonte confiável, de forma bem vaga, mas esse detalhe já nos, já nos ajudou a checar a informação e descobrir se tratava de um fake. Vamos começar pelo final. Não me levem a mal, mas vou colocar em caixa alta para vocês entenderem. Não há evidências científicas que comprovem que a hidroxicloquina é eficaz no tratamento da COVID-19. A partir do momento que não há evidências, isso são as principais autoridades em saúde que apontam isso, não há nível de evidência de cura, nem nível 1, nem nível 2 nem nível 38 nada. Mas e o estudo tentamos procurar por qualquer estudo recente que comprove a eficácia da hidroxicloquina. E não encontramos nada que sustente isso. As únicas coisas que encontramos foram um artigo escrito em maio pelo professor Harry Wish, no qual ele cita acreditar que a hidroxicloroquina tendo a crise da Covid-19 se tratado em pacientes com sintomas iniciais e um estudo preliminar que apontaria para a eficácia do medicamento. O estudo não revisado por pais que apontaria para a eficácia da hidroxicloquina contra a Covid-19 foi divulgado em setembro de 2020, não ontem. Porém, trata-se de um estudo que não está concluído. Ele precisa ser revisado por pares para deixar-se preliminar. Ou seja, ele não afeta qualquer nível de evidência científica do medicamento. Só para comparar, no mesmo período, um estudo revisado por pares foi publicado no New England Journal of Medicine e aponta que não é eficaz a hidroxicloquina no tratamento da COVID-19. Dando resultado a primeira manifestação do professor sobre o assunto em questão, é provável que o estudo não passa de um pré-print. Isso porque o texto do Dr. Harry Rich sobre a hidroxicloquina foi muito criticado. O próprio reitor da Universidade de Yale escreveu em agosto que professores da instituição discordavam do artigo e que a FDA não recomendava a hidroxicloquina. Em agosto, colegas do professor, mais ou menos uns 30, escreveram uma carta conjunta apontando preocupação com o artigo de Harry Wish. No texto, eles apontam diversos estudos que mostram que a hidroxicloquina não é eficaz e pode colocar paciência em risco. Confira no trecho final da carta? Em boas opiniões inuitais, evidências anedóticas, novas interpretações e desafios ortodoxia, às ortodoxias em um campo possam ser, no, possam ser importantes, em algum ponto, a aplicação do método científico, que gera é evidências em vai, de vários ensaios clínicos bem planejados e estudos observacionais, é importante e deve ser ouvido o baú das teorias da conspiração, supostas fraudes e as opiniões dos fanáticos. Ainda em agosto, outro grupo de pesquisadores da Universidade de Oxford publicou no American Journal of Epidemiology críticas ao trabalho do Dr. Harry Wish. No mesmo mês, um artigo de notícias de um veículo local fez uma matéria com o título Professor é criticado por promover medicamento não comprovado para tratar Covid-19. Resumindo, não há qualquer estudo da Universidade de Yale, publicado ontem, que comprova a eficácia da hidroxicloquina contra o covid 19. O que temos é um estudo preliminar, não revisado por pais e não publicado, e um artigo que foi publicado em uma revista científica em maio e muito criticado. Nenhum nem outro fazer com que a hidroxicloquina tenha qualquer nível de evidência, 1, 2, 17, 38, no combate à COVID-19. Uh, <laughs> Toma uma maminha, vai. Milhares de cientistas e médicos provam que Covid-19 é uma fraude. Sim. Cientistas médicos profissionais da saúde provam a fraude da Covid-19 e afirmam que o OMS é porta-voz da China. Os números de casos e mortes pela Covid-19 no Brasil estão diminuindo. Isso é fato, mas não significa nem de longe que a pandemia acabou. Apesar dos dados terem diminuído, muita gente segue morrendo pela doença no país. Já são mais de 150 mil vítimas do Brasil. E nós, do Boas.org, ainda acreditávamos que com a diminuição dos números da Covid-19 no país, a quantidade de fake news também fosse diminuir. As informações falsas sobre o assunto seguem firmes, fortes e repetidas. Exemplo disso é uma história que está circulando nas redes sociais. De acordo com uma publicação, milhares de cientistas, médicos, profissionais da área de saúde, enfermeiros, farmacêuticos, cientistas, etc., teriam denunciado e alertado que a Covid-19 é uma fraude. Milhares de cientistas denunciam fraude da pandemia de Covid-19 e riscos do isolamento. Diz uma das mensagens. Centenas de médicos de todo o mundo assinam uma declaração alertando que a Covid-19 é a maior fraude da saúde do século XXI, afirma outra. Milhares de cientistas e médicos provaram que Covid-19 é uma fraude. A informação fez bastante sucesso nas redes sociais, em especial no Facebook e no WhatsApp. As publicações acumulam milhares de compartilhamentos. Apesar do resultado, a história não é nada disso que parece. Basta conferir o tal manifesto dos profissionais da saúde para entender que nada mais é do que, uma, do que a repetição de um mantra furado e lunático. A nota aponta que a Covid-19 não é uma doença grave. Defende que o isolamento social não seria a ação mais ideal, que as pessoas não deveriam usar máscaras e que, em alguns casos, a cura da doença estaria em remédios como a, com a cloroquina. Algumas informações apontadas no texto de fato são reais. A Covid-19 não é uma doença extremamente contagiosa, assim como o sarampo, e nem possui uma alta taxa de letalidade. Porém, usar isso para orientar, para orientar pessoas a não, por, a não adotar medidas protetivas é, no mínimo, irresponsável. O texto, na verdade, foi publicado em uma petição online no site change.org. Na descrição, na o descrição, um coletivo pede para que apenas profissionais da saúde assinem a petição, indicando sua especialidade nos comentários. Entretanto, por se, por se tratar de um site público, qualquer pessoa pode assinar o um abaixo assinado, dando a impressão de que realmente milhares de profissionais da saúde estejam apoiando a causa. Ou seja, não podemos nem aferir a autenticidade das assinaturas, e mesmo que sejam reais, elas defendem uma tese equivocada e falsa. O texto, obviamente, saiu do site de petições online e foi compartilhado em diversos outros lugares. Em especial, sites e páginas negacionistas em relação à gravidade do chorão na BIAS na internet. Vale destacar que não é porque um médico ou cientista assinou abaixo assinado que o documento é automaticamente validade científica. Ele precisa ser validado por pais, isto é, outros cientistas. Neste processo, eles vão avaliar se o estudo atendeu a todas as normas científicas durante a realização da pesquisa. Muitas das afirmações feitas no tal abaixo-assinado têm como base entrevistas na mídia e canais do YouTube, ou seja, já não temos um bom ponto de partida. Inclusive, uma das fontes utilizadas pelo documento, o médico microbiologista DJ Raul, foi denunciado em julho de 2020 pela Sociedade de Patologia Infecciosa de Língua Francesa, SPILF, por promover o uso da hidroxicloroquina sem embasamento científico. É importante lembrar que Raul foi um dos autores do polêmico estudo sobre o uso da hidroxicoloquina no tratamento da Covid-19 na França. Após ser publicado, a pesquisa foi novamente revisada por pais, que encontraram diversas inconsistências no trabalho de Raul. O médico microbiologista e o, trabalho onde, e o laboratório, perdão, onde trabalha, já foram acusados de erros flagrantes e má conduta em outros estudos, levando até a proibição de publicação pelo período de um ano. Em uma renomada revista de microbiologia. Já outras fontes citadas no texto não sustentam uma ideia negacionista da doença e do vírus, assim como a médica e pesquisadora Lisa Brossot. Em uma entrevista concedida a um site especialista em infecções de saúde, Lisa afirmou que conduziu estudos sobre máscaras e identificou que máscaras de pano não seriam a melhor opção para a população, uma vez que o nível de proteção é menor em relação às máscaras cirúrgicas. A pesquisadora defendeu que o incentivo ao uso da máscara de pano pode trazer uma falsa sensação de proteção e levar as pessoas a retomarem suas atividades normais e a lutar em comportamentos de risco. Por outro lado, ela defende veementemente o distanciamento social e que as pessoas permaneçam em casa, caso seja possível. Ou seja, uma fala de Lisa Brousseau foi retirada de contexto. Além disso, já existem estudos científicos sobre a eficácia de cada tipo de máscara. Eles indicam que o uso da máscara de pano ainda é mais seguro do que não usar nada. O manifesto, entretanto, até traz estudos científicos publicados para embasar alguns apontamentos. O conteúdo, claro, é real e poderia nos ajudar a entender o comportamento do SARS-CoV-2 e também da doença, a Covid-19. Apesar disso, parece que o texto utiliza resultados de forma isolada para dar uma dimensão bastante errada sobre a doença. Como já dissemos em outros desmentidos, Muitos posicionamentos são inflados por questões políticas e econômicas, se colocando acima da saúde pública. E é o que indica o texto de hoje, uma vez que fala de forma frequente em reabertura da economia, não precisamos fechar nada, não precisamos fechar nada etc. No Boas.org já admitimos histórias parecidas, como o caso dos médicos por laberdar e do médico alemão que negava usar máscara. Assim como nesse caso a tese defendida pela história de hoje não sustenta. Não se sustenta. O primeiro ponto é a afirmação de que a panda Emia é uma farsa e a Covid-19 não é uma doença séria. Atualmente, o mundo já soma mais de 38 milhões de infectados e mais de um milhão de mortes pela doença. São números maiores do que muitas doenças já conhecidas pela população. Dizer que a panda é uma farsa e que a Covid-19 não é uma doença séria é no mínimo irresponsável de uma, e de uma enorme falta de empatia por aqueles que morreram por causa da doença. O segundo ponto é a afirmação de que máscaras não funcionam. A informação, é claro, é falsa. Sem uma vacina ou tra um tratamento adequado, o melhor que cada um pode fazer é se proteger e evitar a contaminação. Dessa forma, usar a máscara quando precisar sair de casa é primordial. Recentemente, um estudo que envolveu diversas instituições de ensino e de saúde dos Estados Unidos descobriu que as máscaras de pano. Possuem um alto grau de eficácia, assim, na, con na contenção da propagação do novo coronavírus. Segundo a pesquisa, uma máscara de pano com duas camadas de algodão consegue filtrar em até 82% os aerossóis. O terceiro ponto diz respeito à fraude no número de mortes por Covid-19. Se uma pessoa se contamina com o vírus, apresenta sintomas relacionados à doença que surgiu a partir dele e morre por conta dessa manifestação. Então, a pessoa morreu por causa da doença. Isso é, por Covid-19. Dizer que é impossível afirmar se uma pessoa morreu por causa da Covid-19 ou por alguma comorbidade é falso. A comorbidade, na maioria dos casos, é um fator que pode sim agravar a ação da Covid-19 no organismo. Se uma pessoa morre pela comorbidade e apresenta sintomas disso, assim será relatado. Essa história de fraude no número de óbitos já é antiga e foi desmentida pela equipe do Boas.org em abril de 2020. Vale ressaltar que se existe alguma fraude em todo o processo, Certamente é no número de casos onde há subnotificação e, portanto, um relato menor do que o real. O quarto ponto diz respeito ao suposto alarde que os governos estão fazendo em relação à doença. O texto cita que, em outras situações parecidas, os países não fecharam escolas, não praticaram isolamento social. Vamos pegar um exemplo? A gripe espanhola. No Brasil, de fato, isolamento social não foi imposto, mas escolas, teatros e outros locais foram fechados. Mesmo assim. Cerca de 0,11% da população brasileira foi dizimada pela doença. Além disso, comparar piros diferentes também afirmando que naquela época nem foi tão ruim assim não é algo muito honesto. Sabemos que a situação de, da Primeira Grande Guerra, quando ocorria a Panda EMIA, na gripe espanhola, impediu que os números fossem contabilizados de forma correta. A censura em muitos países também foi um impeditivo, ou seja, os números reais são muito maiores do que, re, do que os registrados. O quinto ponto diz respeito sobre afirmações de que a Organização Mundial da Saúde, ou a AMS, tenha sido comprada pela China e que as doenças, ou melhor, e que as vacinas são perigosas e ineficientes. Desde que a pandemia começou, escutamos diversas histórias falsas sobre a China. As acusações em geral sempre apontam que a China tem um plano maquiavélico para dominar o mundo. Pois bem, mesmo se passar. E ainda estamos esperando a revelação e concretização desse plano. Ao que tudo indica, nada saiu do papel. E a história é pura balela. Já sobre as ações serem perigosas, a equipe do Boas.org desmentiu essa história. Ao contrário do que aponta o texto, todos os testes estão sendo realizados de forma rígida e atendendo todo o processo científico. Ou seja, se ela for perigosa, sequer chegar à fase final de testes. Por fim, Algumas das pessoas citadas como assinantes da petição questionam o uso da máscara e também criticam as medidas protetivas adotadas pelo governo. Entretanto, como dissemos anteriormente, não é possível checar se de fato eles assinaram, abaixo-assinado uma vez, que basta colocar o um nome completo em um e-mail qualquer para validar o apoio online. Em resumo, a história que diz que milhares de cientistas e profissionais da saúde tenham provado que a COVID-19 é uma farsa é falsa. A história de hoje não passa, do não passa demais do mesmo. O estudo, ou melhor, o texto usado pelo coletivo que está recolhendo as assinaturas está recheado de informações falsas e contestáveis, usando inclusive falas, falas de contexto e fontes que estão sendo processadas para incitar o uso de medicamentos sem comprovação científica. Além disso, não se pode aferir se os milhares de cientistas e profissionais da saúde de fato assinaram a petição online. Isso porque o abaixo assinado é público. E apesar da recomendação coletiva, qualquer um pode assinar a petição, bastando informar um nome e um e-mail. Vai vendo. Pex é a marca da besta e veio para impor nova ordem mundial. PIX é a marca da besta e veio para impor uma nova para impor a nova ordem mundial. Com PEX haverá um governo único, uma moeda única e o apocalipse. Há poucos dias, o Banco Central anunciou a sua mais nova ferramenta de transações financeiras instantâneas, o PIX, que funcionará a partir de novembro em todos os bancos. Trata-se de um sistema de pagamento imediato, no qual pessoas e empresas poderão fazer transferências de valores e realizarem ou receberem pagamentos em apenas 10 segundos, bastando um clique no aplicativo do seu banco ou no celular. O recurso é uma nova opção ao lado da TED, DOC e cartões e visa tornar as transações mais fáceis e práticas no dia a dia. Porém, como toda novidade, não demorou muito para o PEX virar assunto na internet e inspirar teorias da conspiração. Uma publicação que começou a rodar as redes sociais dá conta de que o PEX seria a marca da besta e supostamente veio para impor a nova ordem mundial. A tese é baseada em uma propaganda do banco Bradesco, que mostra um ator da campanha com uma tatuagem de código de barros no braço, o que fez com que muitos internautas cristãos se associassem a uma mensagem subliminar sobre o sinal da besta descrito no livro de Apocalipse de João, da Bíblia e a teoria conspiratória sobre a nova ordem mundial. Para quem não está por dentro da teoria do Apocalipse, ela diz que, no fim dos tempos, supostamente, haverá a implantação da nova ordem mundial, na qual haverá um só governo. Estados, nações, soberanos, serão substituídos por um único governo mundial totalitário e uma só moeda. Daí a ideia de que o Pix é, pois está a serviço desse novo regime. Mais do que isso, cada pessoa supostamente terá o sinal da besta marcado na pele para realizar compras ou vendas, motivo que levou muita gente a ficar com o pé atrás em relação à propaganda do Bradesco. A história circulou por meio de posts e muitos vídeos conspiratórios. Será que o Pix é a marca da besta e veio para impor nova ordem mundial? A publicação viralizou rapidamente nas redes sociais. Porém, a verdade é que toda essa história não passa de mais uma teoria da conspiração para amedrontar os internautas, principalmente os cristãos. E não foi difícil desvendar esse mistério, já que, para começar, a mensagem na publicação segue aquela linha estándar já conhecida de boats online: é vaga, baseada em teorias subliminares, alarmista, possui erros de português e não cita fontes confiáveis que possam confirmar a informação, ao que seria realmente impossível neste caso. Em segundo lugar, assim como em outros fakes que falaram em marca da besta, como que dizia que as máscaras da China estariam, ou estariam vindo com o meia 666 ou 666, né, que é a barca da besta, para o Brasil e para e aquilo sobre a Igreja Universal está marcando a mãos fiéis uma tatuagem de cruz que seria o sinal da besta, e sobre a nova ordem mundial com uma falsa história sobre Vladimir Putin, ter feito o discurso contra a ideologia de gênero, a nova ordem mundial e o homosse, e homossexualismo, o que há é uma série de informações que não provam nada. Uma delas é que aponta que o mundo quer acabar com o dinheiro em papel para instalar uma moeda única e em um, em um único governo. No entanto, nem precisamos dizer que uma coisa não tem nada a ver com a outra, já que os tempos são de modernidade. Com avanço tecnológico, é normal que sistemas de pagamentos sejam otimizados a fim de facilitar a vida de clientes que podem usar o smartphone como uma carteira digital e instituições financeiras. Além disso, também não há qualquer indício que relacione o Pix à marca da besta. Apesar de a teoria sobre esse sinal falar em nomes e números que seriam implantados com um o governo, tudo isso já existe em diversas coisas atualmente, como CPF, RG e outros documentos. Logo, o Pix Seria só mais uma ferramenta. Por fim, vale ressaltar que a nova ferramenta do Banco Central para transações financeiras não vai acabar com nada, nem com dinheiro espécie e nem com TED ou DOC, como já explicamos em um outro post no boasso.org. Ela se trata de uma nova opção de transação, que está disponível em meios demais. Ou em meios demais. Ou seja, na hora de fazer transferências de valores pelo aplicativo do banco, o PIX, Aparecerá como mais uma alternativa para a pessoa, além de Ted e Doc. Resumindo, a publicação que dá conta de que o PEX seria a marca da besta e que veio para impor a nova ordem mundial não é verdadeira. Não há qualquer prova que relacione o novo sistema de pagamentos ao sinal da besta ou à nova ordem mundial, já que além destes, não passarem em teorias conspiratórias. A informação de que o PEX veio para acabar com o dinheiro de espécie também não procede. A ideia é tornar mais práticas as transações financeiras, oferecendo seja, sendo mais uma opção além de TED, DOC e cartões nos aplicativos de bancos, algo comum em tempos modernos. Menina de 5 anos confunde lubrificante com álcool em gel, e leva frasco errado para a escola. Uma menina de 5 anos levou o lubrificante para a escola, pensando que era um frasco de álcool em gel. O episódio ocorreu na última sexta-feira, dia 9, em Lindsay, na Escócia. Foi a mãe da criança, Louise Rose, que encontrou o objeto no bolso da jaqueta da filha. Segundo Louise, a confusão aconteceu porque o produto era da marca Ann Summers, e a filha, que se chama Summer, achado que o frasco tinha o um nome dela. Luizio disse que achou graça da situação, mas também sentiu um pouco de vergonha no episódio. Imediatamente fiquei aflito e pensando. E se os professores viram o frasco? Mas acho que se eles tivessem visto, teriam um teado dela. Eu perguntei por que ela tinha feito isso e ela apenas respondeu. Eu estava higienizando minhas mãos para não pegar os germes. E ainda contou que higienizou as mãos das amigas. Disse a mãe ao jornal The Sun. Ai, ai. Caraca, gente. Ai, ai. O caipira e o caioca. O Caipira foi pela primeira vez ao Rio de Janeiro, como não sabia nada sobre aquela cidade e também não tinha dinheiro para pagar um guia, <laughs> ele foi a um ônibus para ver a cidade toda. E ele estava acompanhado com seus três porquinhos de estimação. Um caioca que também estava no ônibus viu o Caipira, foi tirar uma com o bichinho. E aí Caipira, levando os um bichinhos para passear? E o Caipira respondeu: É, eles nunca viram a praia". E o caioca abismado perguntou: "E esse bichos tem nome?" Ah, tem sim. Esse é o seu irmão, esse é o seu pai. E o Caioca imediatamente interrompeu. Ah, deixa eu adivinhar. E esse é o sua mãe? Então Caipira respondeu. Não, esse é a sua tia. Sua mãe é o comionte. Yes. E com essa eu vou. Muito obrigado pela acompanhar e audiência do Jornal André Mourinho Edição. De quarta-feira, 14 de outubro de 2020. Fica por aqui. Um super beijo bem gostoso para vocês. Um forte abraço e até a edição de quinta-feira, dia 15 de outubro de 2020. Dia do professor. Fica por aqui. É dia do professor? Se Deus quiser e os anjos do Senhor permitirem. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da vida de vocês, abençoados e abençoadas. A cobertura angelical com vocês, viu? Assim é. Ah, papai. Nós não somos os criadores do universo. Mas com certeza, ó. Somos filhos do grande criador. Fui! Fui.